Esse foi um ano diferente para todos nós. Um ano em que as nossas rotinas foram alteradas, a liberdade de ir e vir, a possibilidade de encontrar os entes queridos, os amigos, a família. Muita coisa mudou na nossa vida, na nossa rotina. Mas tudo isso tem um aprendizado, tem uma transformação. Nós percebemos que o amor fraterno, que a relação entre as pessoas e a possibilidade de um ajudar os outros, constrói verdadeiras mudanças. O Natal vem trazer para a gente esperança, renovação, a ideia de que tudo isso passa e que nós vamos estar com o pensamento em Cristo, mais fraternos, mais amigos, superando essa dificuldade e chegando ao momento mais feliz na vida de todos nós. Feliz Natal para você!